प्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। श्रुति स्मृति पुराणानां आलयं करुणालयं नमामि भगवत्पादं शंकरं लोकशंकरं शंकरं शंकराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वंदे भगवन्तौ पुनः पुनः ईश्वरो गुरुरात्मेति व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। सदाशिवसमारम्भां शंकराचार्यमध्यमां अस्मदाचार्यपर्यन्तां वन्दे गुरुपरम्परा। सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। Então sejam muito, muito bem-vindos a este curso grátis. É uma oferta para vocês todos. Estão a ouvir bem? E é uma alegria para nós, o Centro Arsabir, toda a equipa, para mim também, poder contribuir de alguma forma para o vosso bem-estar, o vosso crescimento, para que possamos ser mais, uma mais-valia, de uma forma geral, para toda a gente. Não é por acaso que as pessoas buscam paz. Não é por acaso que as pessoas buscam felicidade. Não é por acaso que as pessoas buscam tranquilidade. E não é por acaso que as pessoas fogem dos opostos. E, para ser bem claro, assim desde o início, não há acasos. O mundo não é um acaso. E então há que descobrir o propósito que se esconde atrás de tudo o que nós fazemos. Porque tudo o que nós fazemos tem um propósito. Ninguém faz uma ação sem uma intenção, sem um propósito. E a nossa vida toda, toda a nossa vida, desde tenra idade, desde que nos conhecemos como indivíduos, como separados do todo, não é? Desde que a nossa individualidade se desenvolveu, desde essa tenra idade, que nós estamos sempre preocupados com alguma coisa. E é impossível uma criança ficar parada. Uma criança saudável está ocupada, está a brincar, está a imaginar coisas. E um adulto saudável igual. Um adulto saudável é ativo, gosta de fazer coisas, as coisas que lhe dão prazer.
pode ser ler, pode ser passear, pode ser viajar, enfim, cada um tem as suas tendências e os seus gostos e, em função deles, não é, nós vamos explorando diferentes áreas da vida, não é? Porque, afinal de contas, a nossa vida é uma exploração. Nós estamos aqui, neste planeta, e estamos a explorar o mundo, as possibilidades que o mundo tem para nós, que a sociedade nos oferece, e estamos também, alguns de nós, talvez menos, a explorar-se a si mesmos. Querem descobrir um pouquinho mais de quem são. Agora, independentemente das tendências, dos gostos, dos passatempos, dos hobbies, da profissão, da família, do género, da idade, da condição física, psicológica ou até de saúde, todos nós buscamos paz. Todos nós queremos encontrar paz. Om Shanti, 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 e termina assim a nossa prece, não é? Que haja paz, que haja paz, que haja paz. Shanti é paz. Uns associam paz a casa, chegar a casa, não é? O cantinho. Uns associam paz à família. Outros, de certeza, que não associam paz à família. Mas uma coisa é certa, todos nós, à nossa maneira, cada um do seu jeito, quer encontrar paz. Não é? Ninguém se queixa a ninguém, estou em paz, não é? Ninguém se queixa disso. Ninguém conta a um amigo, olha, estou a passar uma fase muito difícil esta. Já venho vivendo isto há uma semana ou duas e eu nem sei como explicar isto, mas sinto-me em paz. Ninguém se queixa assim, não é? Ninguém. Então, ao mesmo tempo que todos procuramos essa paz, e aqui é uma parte, as pessoas não sabem bem o que é paz. Todos nós procuramos essa paz e ainda assim ela não é estranha a nós. Porque se fosse algo estranho, como um pico no pé, nós queixávamos. Toda a gente se queixa quando tem um pico no pé. E para, tira o sapato, né? E procura tirar o pico. Mas não. Todos estamos atrás da paz. O universo inteiro está atrás da paz. Todos querem uma vida pacífica, não é? E alguns de vocês poderão dizer, oh, pessoal, mas não é assim. Alguns são os broncos e querem a violência, não é? É verdade. Há broncos que querem violência, não está cheio deles. Mas se nós olharmos profundamente para o que motiva essa violência, lá dentro, no coraçãozinho e na cabecinha deles, eles querem estar em paz com eles mesmos. E essa resposta violenta que eles querem dar é para, de alguma forma, encontrarem uma resolução do conflito que estavam a ter. E então todos procuram essa paz. A paz não é algo estranho a nós. Aliás, é extremamente confortável estar em paz. Vejam, não é? Quando se deitam à noite e todos nós temos uma decisão firme antes de deitar, não é? Que é amanhã, vou-me levantar bem cedo. E geralmente negociamos, não é? Inteligentemente com o despertador. Não. Amanhã vai ser às 6. E uma parte do nosso cérebro pensa assim, só lá para as 7 é que a coisa vai acontecer. Mas ainda assim enchemos-nos de coragem à noite, 6 da manhã. E deitamos. Mas, infelizmente, ou felizmente, não sei, a pessoa que acorda de manhã já não é a mesma que se deitou.
e que acorda de manhã e quer dormir mais uma hora ou duas. Mas porquê? Paz. É porque quando as pessoas estão a dormir, há paz. Há um sossego natural, extremamente confortável, extremamente íntimo. Essa paz que nós todos queremos é tão íntima, tão íntima. E ainda assim, sendo tão íntima, andamos todos a correr atrás dela. A busca pela felicidade é igual. A felicidade é algo íntimo nosso, extremamente confortável, extremamente apetecível. E todos nós, através das nossas ações, buscamos paz, buscamos felicidade. Vejam, isto é uma condição universal. Até hoje, nos meus, não é, desde que nasci, ainda não ouvi ninguém dizer o que eu mais desejo para a minha vida é infelicidade e ansiedade e depressão. É. Aliás, eu já desejava isso quando tinha 8 anos. Não. Se perguntarmos a uma criancinha de 8 anos o que é que ela quer ser, ela vai dizer: eu quero ser feliz. E se perguntarmos a uma criancinha de 8 anos, 10, 12, mas porquê que quer ser feliz? Porque eu gosto. Porque me sinto bem a ser feliz. E se lhe fizermos uma pergunta inteligente que é: mas quanto de felicidade tu queres? Esta é uma pergunta inteligente. Ela vai responder o máximo. Ela não vai dizer: ah, se eu quero um pouquinho de manhã, à tarde, já não quero. Não, não. Ela diz assim: o máximo. Se perguntarmos a essa criancinha: quanta paz tu queres? Ela vai dizer: o máximo. 8 anos e já sabe o que ela quer. E em adulto isso não muda. Se perguntarmos a um adulto: quer ser feliz? Sim, quanto? O máximo que eu puder. Claro que sim. É algo extremamente desejável. Não só, vejam agora, é tremendamente desejável a paz e a felicidade, como é uma tendência natural que nós temos. Nós não conseguimos contrariar esse desejo. Não vou ser feliz agora. Agora não vou ser feliz. A realidade é que todos nós gostamos de um amigo que diz piadas. Todos nós gostamos de um amigo cómico. E a maior parte das mulheres diz assim: ah, é uma qualidade, diz uma qualidade do teu marido. E a maior parte das mulheres vai dizer: ah, o sentido do humor. As mulheres que estão aqui concordam ou não? Claro que sim, o sentido do humor. Se perguntarmos aos homens também. Porquê? Não é o sentido do humor. Claro que sim, que é o sentido do humor. Porquê? Porque nós, na realidade, amamos ser felizes. Prestem bem atenção a isto. Nós amamos ser felizes. Por outras palavras, nós amamos quem nos faz feliz porque nós amamos a felicidade. Prestem bem atenção a isto. No momento em que eu estou com alguém e essa pessoa me começa a fazer infeliz, nesse momento eu já não quero estar com essa pessoa. E se esse comportamento, se o comportamento do outro invocar em mim constantemente, regularmente, dia após dia, infelicidade, então eu vou deixando de gostar dessa pessoa, porque essa pessoa me faz infeliz e eu não gosto de estar infeliz. Então não é que eu não gosto da pessoa, não é que eu gosto da pessoa. Eu gosto é da pessoa que eu sou quando estou feliz. E eu não gosto da pessoa que eu sou quando eu estou infeliz. Da mesma forma, eu gosto da pessoa que eu sou quando eu estou em paz e eu não gosto da pessoa que eu sou quando eu não estou em paz. Isto é muito importante para as nossas vidas. Extremamente importante. Porque, se nós olharmos bem, todos os nossos movimentos neste fluxo dinâmico para a frente, que é a vida, são para ganhar essa paz e para ganhar essa felicidade.
O grande propulsor da vida é a felicidade. Porque nós amamos esse vou chamar de estado, nós amamos esse elixir que é a felicidade. E assim, nessa conquista, por ser feliz, nós atravessamos o tempo neste planeta. E os nossos pais, e as historinhas que nós ouvimos, os contos, não é? Todos eles têm como um arquétipo a busca, prestem bem atenção a isto, a busca da felicidade. Como se estivesse depois de algo que eu ganho, que eu conquisto. Não é? Os nossos pais dizem-nos, tens de tirar boas notas. E eles fazem-nos felizes se nós tirarmos boas notas. E também nos fazem infelizes se tirarmos más notas. Fazem questão de mostrar o desagrado. Então, tem boas notas, é feliz, porque os pais são felizes. Aí arranja um emprego bom, com um bom ordenado, que lhe permita ter uma margem financeira confortável para satisfazer as suas necessidades e confortos e proporcionar também aos filhos uma vida com essa facilidade. Então sou uma pessoa feliz financeiramente, não é? E ensinam-nos, e esse ensinamento é geracional, foi ensinado aos meus pais, aos pais deles, e assim, que é a felicidade encontra-se lá do outro lado da montanha. Quando chegares ao cume, encontras a felicidade. E vamos tendo várias montanhas na vida. Uma delas é a escolaridade, ficar completa e bem-sucedida. A outra é o casamento, depois do casamento é os filhos. Entretanto, há a casa, uns alugam, mas há a comprar uma casa é um motivo de orgulho, não é? Depois, tudo aquilo que a vida em família invoca. E depois muitos de nós têm esse desejo de progredir em termos de carreira, então subir, ganhar mérito e chefiar. Tudo isso são as montanhas, são as nossas conquistas. A montanha aqui é uma alegoria, não é? No fundo, conseguir ir mais além com a promessa de que a felicidade está lá. Quanto maior é a montanha, maior é o elixir que estará escondido alguns nessa montanha chamada felicidade. E esta é a história triste que nos contam. E é triste porquê? Porque não é verdadeira. Simplesmente não é verdadeira. Imaginemos uma pessoa já reformada, aposentada, como dizem no Brasil. No Brasil, reformar é uma casa. Com os meus alunos, eu vou aprendendo assim algumas coisas, não é? Então, reformar é a casa. E a aposentadoria é a reforma do português. Então, imaginemos alguém que já está aposentado. E a vida foi boa para essa pessoa. Tem um filho médico que toca piano. E toca o repertório de Beethoven, Mozart, o filho ideal. Ideal, culto, médico, uma boa pessoa. E a filha mais nova, um pouquinho, é advogada. E está a seguir as pegadas da família, que já eram, vamos supor, estou a imaginar, isto não é verdade. Já era já vinham de uma família de advogados. Então a filha herdou essa.
essa costela da advocacia. E cada um já tem filhos. Então, esse aposentado que nós conhecemos, ou aposentado, já tem netos. Ainda assim, começamos a conversar com essa pessoa. E nós perguntamos assim, está tudo bem? Ele, sim, os primeiros 5 minutos está tudo bem na conversa. Só precisamos esperar um bocadinho. Às vezes 3 minutos chega, às vezes demora mais um bocadinho. Mas, passado um pouco, começam a falar de quê? Das tristezas da vida. Porque o meu filho já não me telefona, como eu telefonava, só vejo os meus netinhos uma vez por semana, e já estou a ficar velha, e quem me dera ser como era novo, estou a perder as capacidades, como nova, estou a perder as minhas capacidades. Então, a pergunta agora é, uma pessoa inteligente, casada, com filhos inteligentes, casados, bem formados, independentes, saudáveis, com netos, ela já tem netos, saudáveis, e ainda assim aquela pessoa tem um senso de que falta algo na vida. Não está bem, não está feliz. Então, ao analisar este percurso que nos é dito que funciona para ser feliz, nós descobrimos que não é. Que não é verdadeiro, que não conduz à felicidade. Vejam, se conduzisse à felicidade, nós entrávamos no metro ou nos transportes públicos, porque há muitas pessoas aposentadas nos transportes públicos, e o que nós devíamos ver era, sei lá, stand-up comedy. Os velhinhos a dançar, felizes, a vida realizada. Uau, que vida é esta a nossa? Mas não, os velhinhos não estão felizes. Vejam, temos que ver isto com verdade. Se realmente casar traz felicidade, então, porquê que os meus pais não eram felizes? Pelo menos se eram, não demonstraram. Se ter filhos traz felicidade, então porquê que as pessoas com filhos são infelizes? Ainda assim, as pessoas acreditam que a felicidade se esconde noutra montanha, que não é a montanha da família, que não é a montanha da profissão. Então decidem viajar, decidem ir dançar, ir fazer alguma coisa. E aqui também temos que ser honestos, não é? Claro que chegar ao cume da montanha dá uma realização. Claro que ter um filho, olhar nos olhos do filho, claro que olhar nos olhos da mulher que amamos, claro que olhar nos olhos da mãe por ainda estar viva, tudo isso dá uma certa felicidade, claro que sim. Agora, qual é o caráter dessa felicidade? Tem um caráter transitório. Nós experimentamos, passa, queremos mais. Experimentamos, passa e queremos mais. Experimentamos, passa e queremos mais. A questão aqui agora é a descoberta do lugar onde se encontra a felicidade. Existe algum lugar onde a felicidade esteja? Obviamente não está fora. Não existe um país com uma gruta que, em vez de cristal rosa, não é, tenha cristal de felicidade. E a pessoa chega lá, senta-se, não é, e tem um fulano que paga a bilhete à entrada. Claro que tem que pagar a bilhete à entrada, não é? Num desses lugares onde o cristal é a felicidade, alguém tem que cobrar e ganhar dinheiro. E sentamos-nos lá, encostamos ao cristal. Que bem que se está aqui. E depois saímos, não é? E eles vendem uns colarzinhos de cristal de felicidade. Então toda a gente anda com esse cristal da felicidade e toda a gente é feliz. Não. Não existe um cristal da felicidade. Não existe uma substância chamada felicidade que eu possa comprar e trazer para a minha casa. Não existe, simplesmente não existe uma substância que eu possa comprar, que eu possa tomar, chamada felicidade.
Então as pessoas vão dizer assim, ah, a felicidade não está fora, e aqui, não é? Estas são pessoas muito espirituais. A felicidade está dentro. Nós temos que pôr o nosso discernimento a pensar. Se a felicidade estivesse dentro, então toda a gente já tinha encontrado. Toda a gente já tinha encontrado a felicidade se estivesse dentro. E os cirurgiões sabiam exatamente onde é que estava. Iam dizer, oh, nós temos 3% de felicidade no coração, 3% no fígado, e 33% no cérebro, e as mulheres têm mais percentagem do que os homens. E havia assim, havia aí uma teoria qualquer da distribuição da felicidade pelo corpo. Mas não. Somos autopsiados e nenhum médico legista diz que a causa da morte foi falta de felicidade porque notamos que houve um vazio de felicidade nesta pessoa. Não. Ninguém encontra dentro felicidade. A pessoa não está no corpo, está na mente. Claro que não está na mente a felicidade. Na mente estão pensamentos. Na mente, a felicidade manifesta-se. Se realmente estivesse lá, então estaria sempre lá. Mas não, ela manifesta-se e depois desaparece. Ela manifesta-se e depois desaparece. Ela manifesta-se e depois desaparece. E essa é a nossa experiência. Essa é a nossa experiência da vida. Acalma, ah, estou calmo. E de repente vem-me telefonando, não é? E lá se vai a calma. A filha bateu com o carro, ou sei lá, ou chegou o IRS para pagar e era bem mais do que o esperado. Sei lá, as pessoas perdem a calma por tudo e mais alguma coisa. Algumas pessoas perdem a calma porque estão calmas e pensam assim, ah, estou calmo demais, alguma coisa vai acontecer, ficam nervosas. Pois acontece mesmo. O que acontece, de facto, num momento de felicidade, prestem bem atenção a isto, é que alguns, fora ou dentro, alguns na experiência que eu estou a ter do mundo, num dado momento, tudo parece estar de acordo com os meus desejos. Tudo. Não há algo que invoque uma resistência em mim. Não há. Então, desde que não haja resistência, desde que o setup, a disposição das coisas onde eu estou, não invoque resistência em mim, então existe a possibilidade dessa felicidade se manifestar. Agora, se eu exijo que o mundo seja desta forma, e todos nós temos as nossas exigências para o mundo, todos nós temos os nossos valores, todos nós temos a nossa estrutura cognitiva, todos nós temos a nossa bagagem familiar, a nossa bagagem genética, e tudo isso faz com que cada um tenha a sua exigência. Ou seja, talvez exigência seja uma palavra forte, mas é de facto exigência e eu quero que as coisas sejam desta forma. Se não forem, eu vou ficar a resistir e vou tentar mudar. Quando eu reparo que tudo lá fora está como eu quero, ah, eu fico tranquilo. Fico em paz. E sinto felicidade. E na realidade é por isso que as pessoas gostam da natureza. Quando as pessoas andam na natureza, de alguma forma existe tanta beleza na natureza que essa beleza invoca a pessoa tranquila, calma, que aceita. Porquê? Porque quando eu olho para um monte, eu vou ao Jerez, ou à Serra da Estrela, ou outro lugar qualquer, e eu olho e eu vejo as serras, e quando eu vejo as serras, do alto de uma serra, é tão belo, tão belo, tão belo, essa beleza invoca em mim um sentimento de plenitude tal. Porquê? Porque a plenitude é o sentimento ou é a condição da mente que surge quando eu aprecio uma beleza que me ultrapassa.
há uma plenitude quando eu aprecio uma beleza que me ultrapassa, a grandiosidade das montanhas e a minha pequenez apreciando aquelas montanhas. E que capacidade tenho eu de apreciar essa beleza e de me fundir nessa beleza? Então há uma plenitude que surge. E porquê que surge? A verdade é que eu não quero que as montanhas sejam diferentes. Elas são como são. E estão bem. E as nuvens que estão a passar também estão bem. Eu não quero que elas sejam diferentes. Os passarinhos, ou a águia, ou outra ave, passa. Eu simplesmente aprecio. Eu não quero que seja diferente. Eu não quero. Eu estou bem com o que eu estou a ver. Eu estou bem com o que eu estou a experienciar. E quando eu estou bem com o que eu estou a experienciar, o que é que acontece? Há uma fusão. É como se eu me derretesse naquilo que eu estou a experienciar. Então a falta de resistência ao que está a acontecer faz com que eu me funda, faz com que eu seja a experiência da beleza. É por isso que as pessoas gostam de música, é por isso que as pessoas gostam de cinema. Então, se o meio onde eu estou não invoca resistência, eu fico em paz. Agora, se eu tenho uma exigência relativamente a como deve ser o mundo, então enquanto essa mudança não for implementada, eu vou estar a resistir. E na vida, nós temos dois modos: estar entregue, aceitar ou resistir. Há estes dois modos. Eu estou bem com o que me está a acontecer, ou então não estou bem, não quero. Mais ou menos, não há mais ou menos. Mais ou menos é uma resposta diplomática. É uma resposta do marido à mulher. Está tudo bem? Sim, querida. É uma resposta diplomática. E da mulher a ele. Porque há cedências. Não está tudo bem, mas está tudo bem. Eu gostaria que fosse diferente, mas também não me faz... Não invoca muita resistência em mim, então eu consigo lidar com essa pouca resistência. Estão a ver? E claro, num casamento tem que haver cedências, obviamente, desde que as pessoas não se anulam, para que os dois possam crescer. Se um se anula, então esse não está a crescer. Então, todos estamos atrás de felicidade, todos estamos atrás de paz. É-nos dito que a paz, a felicidade se esconde atrás das várias conquistas que vamos fazendo ao longo da vida. E nós vamos descobrindo que não há, não está lá a paz. E agora a pessoa que está aqui à minha frente está-me a dizer que essa felicidade e a paz surge quando não há resistência. Agora, se a pessoa que está a procurar essa paz é uma pessoa com as suas ideias demasiadamente fixas, então ela vai estar sempre a resistir. Porque o mundo é extremamente flexível, está sempre a mudar. É extremamente instável. Então eu não posso, com as minhas ideias fixas, esperar que toda a gente se comporte como eu quero. Não, toda a gente tem que se comportar assim. Nunca vai acontecer. Nunca. E aliás, quando eu quero que a outra pessoa se comporte do modo que eu quero, a outra pessoa, lá na cabecinha dela, está a pensar assim: mas eu também quero que tu te comportes do modo que eu quero. E que é o oposto ao que tu queres. Então temos um choque de duas forças opostas. Porque enquanto um está a tentar mudar o outro está a tentar mudar a ele. Estão os dois a tentar mudar-se. Resistência. Como é que o mundo, que é tão volátil, mas porque o mundo, como é que eu que sou tão volátil? Hoje penso uma coisa e amanhã penso outra. Porquê? Porque nós somos seres que aprendem. E um ser que aprende é um ser que se contradiz.
É um ser que descobre mais sobre as coisas. E aquilo que mais se descobre, aquilo que a mais é descoberto, às vezes contradiz a descoberta anterior. E é assim que a ciência é feita. Vai-se contradizendo. Então, como é que alguém que muda constantemente pode exigir ao mundo que se comporte exatamente da forma que ele quer? É porque ele hoje quer que o mundo se comporte de uma certa forma e, se calhar, daqui a um ano, já quer que o mundo se comporte de outra forma. Então, se eu estou à espera que o mundo seja como eu quero para eu ser feliz, então essa é a fórmula para a infelicidade. Entendam bem isto. Porquê? Porque eu estou a depositar, a investir, no fundo, a minha felicidade em alguma coisa que está sempre a mudar. Então o mundo nunca vai ser como eu quero. Para já porque o que eu quero muda. E para já porque o que o mundo é, é mudança. Agora, as pessoas têm que perguntar à pessoa, mas então a felicidade, sei lá, parece estar tão longe, como é que nós ganhamos essa felicidade, não é? Existe a possibilidade de ganhar uma felicidade que não seja transitória, que não seja momentânea? Existe a possibilidade de entrar em contacto com uma paz que não seja transitória e momentânea? Sim, existe. Mas aquilo que as pessoas experienciam no seu dia-a-dia é uma paz ioiô. É uma felicidade ioiô. Porquê? Porque está sempre a subir e a descer, está sempre a subir e a descer. Ora estão contentes, ora estão tristes, ora estão contentes, ora estão tristes, ora estão contentes, ora estão tristes. Então há que descobrir uma forma de nos relacionarmos com o mundo, isto é muito importante, que não seja atirar as nossas exigências para o mundo. Se não descobrirmos essa forma sábia de viver, então a resistência será sempre a máxima. Aí, professor, eu acho que isso não é possível. A pessoa até fala bem, parece ser uma pessoa eloquente e simpática, está vestida aí com umas roupas exóticas e tem uma coisinha na cabeça e tal, aqui na testa. E até faz sentido, mas não concordo com isso. Pronto, está bem. Agora veja com atenção. Eu olho para o sol, num dia de inverno, e o sol espreita por entre as nuvens. Está frio. Sabe-me bem, eu exponho-me ao sol. E eu desfruto daqueles 10 minutos de sol, a meio da manhã, na pausa do meu café. Na pausa para o meu café, eu desfruto. Ai, que bom que está o sol. Ok. 6 meses depois, pleno verão, pausa para café, sol abrasador. Nem pensar. Eu saio do sol, correto? Vejam, eu não espero que o sol seja diferente. Nunca eu esperei que o sol fosse diferente. Eu sei profundamente que o sol é quente, foi quente, será quente. E, na medida que é confortável para mim, eu exponho. Na medida que não é, eu saio. Baixo do sol. Com as pessoas é igual. As pessoas são como são. Entendam bem isto. Ninguém muda ninguém. As pessoas mudam se elas quiserem, e se elas quiserem, ninguém as impede. Não há força no mundo que consiga impedir alguém de mudar. Se realmente a pessoa quiser, ela muda. Mas ninguém consegue mudar ninguém. Podemos inspirar as pessoas através do nosso comportamento. Podemos ajudar as pessoas a mudar, mas eu mudar alguém? Não. Então, um dos segredos neste percurso espiritual, nesta vida sagrada, que é uma vida de espiritualidade, e que não tem nada e que não está divorciada de uma vida material,
podemos falar disso no futuro, não está divorciado. Então, um dos segredos é aprender a dar liberdade ao mundo para ser como é. Entender que cada ser, que cada pessoa é como é, tem o seu passado. Tem o seu passado familiar, tem o seu passado relacional, afetivo. Tem o seu passado escolar, tem as suas mágoas, os seus traumas. Tem as coisas que a fazem brilhar e que a fazem ficar enaltecida. Cada pessoa é como é, cada pessoa é como o sol, brilha à sua maneira. Às vezes é bom estar receptivo a esse brilho, às vezes não é. Agora, da mesma forma que eu não quero que o sol seja diferente, que eu não quero que uma ave seja diferente, da mesma forma, quando eu olho para o relvado, é bonito, o verde, eu não quero que seja diferente. Eu olho para o mar, eu não quero que ele seja diferente. O mar é o mar. Então, porquê que eu não olho para a pessoa que está ao meu lado e penso assim, ah, eu não quero que ela seja diferente. Não, não. A coisa muda de figura quando é a pessoa que está exatamente ao nosso lado, seja o filho, seja o marido, seja o pai ou a mãe. Então vejam, há resistência ao que a pessoa é, porque eu quero que seja diferente. Há resistência, o que acontece? Conflito. No momento em que há resistência, há um conflito. Eu quero que a pessoa seja diferente, mas a pessoa não quer ser diferente. Se calhar ela também quer que eu seja diferente, mas eu não quero ser diferente. Há um conflito, há uma não aceitação da realidade psicológica, emocional, da realidade de vida de cada um. Agora prestem bem atenção a isto. Na medida em que eu sou capaz de dar liberdade a outro ser humano para ele ser como é, nessa medida eu tenho liberdade. Prestem bem atenção a isto. Na medida em que eu sou capaz de deixar que o outro ser humano seja como ele é, nessa medida eu sou livre. Por outro lado, na medida em que eu sou exigente para que o outro ser humano seja como eu quero, nessa medida eu estou aprisionado à minha exigência. A minha exigência faz-me refém, não é o outro que me faz refém, é a minha exigência que me torna prisioneiro. Eu faço-me prisioneiro de mim mesmo, então as pessoas são prisioneiras delas mesmas. O mundo é uma escola, somos todos diferentes. E temos todos que aprender a conviver, mais ou menos saudavelmente, com cada um. E é esse respeito da convivência que é a arte de viver. Cada um é como é. Eu gosto, faz-me bem, posso estar. Não gosto, não me faz bem, afasto-me. Aí a pessoa, mas eu já estou casada com o meu companheiro há 40 anos e ele continua o mesmo imbecil de sempre. É verdade. Ele provavelmente tem a mesma queixa. Então o que é preciso fazer? Traçar limites. Nós temos que aprender a traçar limites. Limites em termos de respeito. Limites em termos de dar e receber afeto. E eu tenho que descobrir quais são os meus limites enquanto ser humano neste mundo e saber exprimi-los. No momento em que eu já descobri os meus limites, mas não consigo exprimi-los, então temos outro problema, que é um problema da afirmação pessoal. A afirmação pessoal não é exigir ao mundo que ele se comporte dessa forma, não. É dizer, é pôr uma placa, a dizer, a partir daqui é proibido. Todos nós, como seres humanos, temos que saber pôr uma placa, a partir daqui, não. Na realidade, as pessoas não se queixam do mundo em si, as pessoas queixam-se das pessoas que estão dentro do mundo. O grande problema de nós todos são os seres humanos e a forma como nós nos relacionamos.
Então, há que descobrir, há que contemplar, há que entender o verdadeiro significado que é cada um é como é. Cada um tem o seu passado, cada um tem as suas dificuldades. E é isso que um terapeuta faz. Um terapeuta valida o passado de uma dada pessoa que está lá para se curar. Ou para conviver melhor com as suas feridas psicológicas. Então, a capacidade de um pôr no lugar do outro é fundamental. Então, a empatia é um dos segredos para diminuir a resistência que há entre as pessoas. Conseguir me pôr no lugar do outro ajuda a diluir a resistência. E o músculo empático tem que ser desenvolvido. Há pessoas que já vêm fortalecidas com esse músculo empático, há outras que precisam de fazer uma hipertrofia muscular a esse músculo para ele poder funcionar normalmente. E a empatia é o princípio da compaixão. Veja, quando eu consigo ser empático, então em mim surge compaixão. Porque eu entendo o outro. Entendo o outro como se fosse eu. Entendo a dor do outro como se fosse a minha dor. Entendo a alegria do outro como se fosse a minha alegria. Porque a empatia não tem só a ver com dor, tem a ver com alegria. Não é? Todos nós temos um amigo que não se ri das nossas coisas boas. Talvez essa pessoa não seja um amigo. É? Quando estamos tristes, temos muitos amigos, todos querem uma atitude paternalista, coitadinho, oh, eu vou-te ajudar, não é? E sentem-se superiores porque não estão a ajudar. Mas amigo é amigo, ajuda nos momentos difíceis e vibra de alegria quando a nossa vida corre bem. Então a empatia funciona a estes dois níveis, não é só no sofrimento, é na alegria também. A alegria do outro é a minha alegria. Então é o princípio da compaixão. A compaixão é uma expressão dinâmica do amor, não tem nada a ver com pena, que quer retirar o sofrimento à outra pessoa. O objetivo da compaixão é diminuir o sofrimento da outra pessoa. Porquê? Porque naquele momento passou a ser o meu sofrimento. Então eu sei o que é sofrer. Eu não quero que aquela pessoa sofra. E nós vemos também isto na relação mãe-filho. Esta relação é uma relação tão boa para ver isto. Porquê? Porque a mãe sente todas as dores do filho. E o filho está triste, a mãe fica triste. A mãe, o filho está contente, a mãe fica contente. Não é? E é por isso que a mãe é tão compassiva. Porque a mãe não é diferente do filho, na realidade, não é? A mãe está lá no filho. É assim que ela vê. Ainda bem que é assim, todos nós precisamos de uma mãe assim. E de um pai também, não é? Então, todos nós queremos essa paz, todos nós queremos essa felicidade, mas quantos de nós têm as ferramentas necessárias para viver inteligentemente neste mundo relacional que é o mundo dos humanos? Quantos de nós? Quantos de nós têm as ferramentas e quantos de nós desenvolveram a habilidade de as usar corretamente? É porque não basta ler num livro de autoajuda. Depois há que pôr o nosso ego no lugar e trabalhar arduamente para aprender a ser uma pessoa mais doce. Uma pessoa que aceita melhor. Então, essa busca por paz é, na realidade, a busca pela pessoa pacífica que eu quero ser. Não há um objeto chamado paz escondido num sítio qualquer. Há sim a busca para que eu, enquanto ser humano, cresça para ser uma pessoa pacífica. Porque no momento
No momento, não. Na medida em que eu consigo ser uma pessoa pacífica, nessa medida eu experiencio paz. Na medida em que eu consigo ser uma pessoa feliz, nessa medida eu experiencio felicidade. Isso nada tem a ver com o mundo. Eu, quando era mais novo, eu sabia muitas anedotas. Ainda ontem eu pensei nisso, que é... Puxa, eu sabia tantas anedotas, agora não sei. Não sei, esqueci-me todas. E o meu pai assinava aquela revista, não é? Reader's Digest, não é? E vinha sempre lá, assim, uma parte que era rir é o melhor remédio. Eu gostava de ler aquilo. Algumas não tinham piada nenhuma, outras tinham alguma piada. Então eu gostava de contar anedotas. E qual é... Onde é que eu me realizava mais a contar anedotas, não é? O que é que me fazia mais feliz? Era quando eu apanhava alguém com um aparelho ou com os dentes tortos. Porquê? Porque eu contava uma piada e a pessoa esquecia-se dos dentes. E depois, alguns, a meio do elixir, a meio da felicidade, lembra-se dos dentes. Alguns, lá no meio da gargalhada, lembra-se dos dentes. Ai, os meus dentes. E surge vergonha, então põe a mão na boca. Então, nesse momento é que eu gostava mais. Agora vejam, alguns de vocês riram-se. Eu não contei nada de especial. Não se rir. Então vejam, não interessa o que a vida, como a vida está lá fora, todos nós temos a capacidade de nos rir. Não interessa as nossas conquistas. Não interessa nada. Eu fui ao funeral de um querido mestre que faleceu, quarta-feira. Viajamos 600 km para o Algarve, fomos lá ao funeral, almoçamos por lá, funeral, e depois viemos para cima. E no funeral, eu estava atento, não é? As pessoas estavam-se a rir, muitas delas. E alguns de vocês estão a pensar, este tipo é sádico, no mínimo. Não! É que vejam, mesmo perante algo que é triste, as pessoas podem se rir. Basta um sorriso, e eu trago outro sorriso. Eu não estava sozinho, há pessoas que estão aqui, que estiveram no funeral, eu tenho quase certeza, a Paula e a Carla. Estão ali. Riram-se durante o funeral ou não? Digam a verdade. Sim. Era um momento triste. O mestre querido partiu. Ainda assim, foi possível rir. Como é que explicam? Vejam, rir não tem nada a ver com o mundo. E rir é ser feliz, não tem nada, é uma das formas de felicidade, é o êxtase, é rir, não é? Não tem nada a ver com o mundo. Agora, aqui também há algo interessante, é que as pessoas, muitas delas, habituam-se a ser carrancudas. Habituam-se, não sei, apanharam o jeito. Gostam de ser carrancudas. E é muito interessante isto de ser carrancudo, reparem. Eu não sei porque é que eu estou a dizer isto, mas há de ter algum sentido. Já aconteceu com todos nós, não é? Estarmos zangados com a nossa companheira, com a nossa companheira. Ele fez alguma coisa, nós não gostamos, e ele ou ela não reparou o que fez errado. Mesmo quando dissemos, ela não reconhece, ou ele não reconhece, está errado, nós ainda ficamos mais zangados. E pronto, estamos zangados. Entretanto, toca o telefone. É um amigo que eu já não vejo há muito tempo. Onde é que está a zanga? Oi, querido, então, como é que estás? Estás tudo bem? Eu, não sabes o que é que me passou. Ele contou uma história e eu parto-me a rir. Então, estás zangado ou não estás zangado? Não, eu estou zangado, mas é com aquela pessoa. Então, se eu estiver a falar com ela, eu vou ficar carrancudo. Mal ela sai, eu vou ficar bem disposto. Então, é assim que nós vivemos a vida. Estão a ver? Nós decidimos ficar carrancudos. Nós decidimos ficar tristes. A realidade é essa. Nós decidimos ficar zangados. E depois habituamos. Não é? Agora, a realidade é esta. Por mais que eu treine, e por mais que eu ponha em prática todas as ferramentas para ter uma mente mais calma, mais tranquila, não é? Por mais que eu ponha em prática, tudo aquilo que eu vou experienciar é sempre de caráter oscilatório. Ontem eu estava a ver
uma série da Netflix que fala sobre o que há depois da morte. E é uma temporada com 8 ou 9 episódios. E uma história muito bonita de uma médica, cirurgiã ortopédica, podem ver, pelo menos cá em Portugal está a passar. E ela praticava caiaque. E numa das suas descidas, não é, pelas cascatas, ocorreu um acidente e então ela bateu no fundo de uma cascata, ficou a 3 metros de profundidade, agarrada ao caiaque, partiu imensos ossos e estava lá há mais de 15 minutos. E as pessoas que estavam com ela, não é, os outros desportistas, tentaram salvá-la e assim, mas sem efeito. Então o que é que aconteceu? Ela saiu do corpo. Isto é o relato de uma médica, atenção, não é o relato de uma médica, é uma pessoa que era não crente nisso. Então ela saiu do corpo e ficou a ver tudo de cima. Ficou a ver o que estava a acontecer e depois contou às pessoas. Podem ver na Netflix e vão ver, vão confirmar o que eu estou a dizer. E, aliás, havia várias experiências lá, não era, havia vários relatos, não era só dela. E então, ela teve a experiência, não é, de quase morte, e relata a experiência, e depois o corpo dela acabou por ser encontrado por um companheiro, e ela depois voltou ao corpo porque estavam a reanimá-la, e então ela voltou. E então teve imenso tempo em recuperação, foram meses e meses e meses de recuperação, e depois ela acaba por perder um filho, que tinha pouco mais de 18 anos, isto é contado por ela. E ela diz assim: apesar da experiência que eu tive de ver que não somos só corpo e mente, que somos mais do que corpo e mente, somos consciência, ainda assim eu sofro pela morte do meu filho, que foi muito precoce, tinha 18, já 19 ou 20 anos. O filho esquiava e andava de patins e um carro, foi atropelado por um carro. Então, vejam, morrer e voltar, ou quase morrer e voltar, e ter experiência clara de que eu não sou este corpo, mente, personalidade, e entender que esta experiência de quase morte, que é a transcendência experiencial do corpo, mente, personalidade, é comum a milhares de pessoas nesse mundo fora. São milhares de pessoas que já tiveram essa experiência e hoje em dia, não é, estamos todos interconectados, então é possível trocarmos informação e entender que isso não são coisas místicas, por assim dizer. Então a ciência hoje está a estudar isso. Apesar disso, e dela no fundo se relacionar agora com o corpo e com os corpos de toda a gente diferente, ela ainda assim sofreu muito por causa da morte do filho. Então, por mais ferramentas que a pessoa tenha para treinar a mente, para treinar a forma como age, a pessoa ainda continua a sofrer. E nós vemos isso em muitos psicólogos. Eu tenho muitos amigos psicólogos e dou-me muito bem com psicólogos e acho que são pessoas excelentes, não há nada contra os psicólogos. E ainda bem que a psicologia hoje não é tabu, e ainda bem que, aliás, até há uma coisa senhora, eu fui ao psicólogo, uau, está-se a tratar, que coisa boa, não é? Está no psicólogo, também quero ir ao psicólogo. E também quero ir fazer psicanálise, não é? Hoje é, antigamente era um tabu, é? E o psicólogo era maluco. Hoje em dia, nós conversamos com as pessoas e elas dizem, eu vou ao psicólogo, e estou a fazer yoga, e estou a fazer um detox, e... Uau, que bom, não é? Então, eu tenho amigos mais velhos psicólogos, tenho um mentor que já tem quase 90 anos, londrino, psicólogo, homossexual, tenho o Dean, que foi meu professor de astrologia, psicólogo, então são pessoas com quem eu aprendi muito. E o que acontece, ainda assim nós vemos que, apesar de terem todas as ferramentas para compreenderem as emoções e o que fazer, ainda assim... Há infelicidade. Então, como é que nós podemos sair desta infelicidade?
próxima aula, vamos ver. Tá? Tenho que vos prender, não é? Mas afinal de contas, o que é que ele vai dizer? Então, vamos nos ver na próxima aula, está bem? E, então, vou fazer a prece final. E depois vamos ter 15 minutos para perguntas, está bem? E depois vamos todos dormir, porque cá em Portugal já é tarde. Purnamada, Purnamidam, Purnat, Purnamudachyate, Purnasya Purnamadaya Purnamivavasishyate, Om Shanti Shanti Shanti, Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha, Harihi Om. Então, se alguém de vocês quiser colocar alguma questão ou tiverem questões, podem fazê-lo, está bem? Ok. Então, vemos na próxima aula, não é? Tudo bem? Então, bem-vindos ao curso. Espero que esta aula tenha sido boa, tenham gostado. Espero que também tenha sido reveladora para vocês e que possam refletir naquilo que foi dito, está bem? Em breve a aula vai estar disponível no YouTube. Estas aulas gratuitas vão receber uma mensagem privada, se quiserem, para vê-la no YouTube. E depois, quando começarmos a Mundo com a Upanishad, as aulas vão estar no site, tá? Então tem que se cadastrar e tem que fazer todos esses passos direitinhos e depois as aulas permanecerão lá, está bem? Então obrigado também, Joana, de receber aqui uma mensagem, tá? Estão ok, gratidão, obrigado, que bom, foi muito bom, está bem? Então é isso, durmam bem para os portugueses, os brasileiros ainda vão jantar, então bom jantar para vocês, está bem? Cuidem-se, namastê, bom.